call and ask around to see if someone sent for the wind. Franzinha! O que foi, Tim? O Izinho tá indo dobrar sair e dar uma surra no João! No João? Sim! Tá, vai na frente que eu preciso me arrumar. Se arrumar? Lógico, o João vai estar lá. Vai, Franzinha, vai. Só não demora. Vai logo. Caramba, Mirella, você não entende, meu. Não, eu não entendo. Aonde já se viu você me trocar por aquela? Oh, não fala assim. Logo você, rainha da encrenca, falando eu? Assim. Eu? Olá, vocês querem fazer um pedidinho? Não quero. Obrigada. Ei, Wii, espera! Ei, susto, meu! Ô, louco, Wii, sou seu amigo, pô! Tá doido? Wii, deixa isso pra lá, nada se resolve na violência. Que não resolve na violência, ele me tirou, agora ele vai ter a dele. Vou quebrar a cara daquele moleque. Calma, Wii, calma, você tá muito... Calma, tira a mão! Meu Deus, ele tá muito bravo. Eu não sei o que eu faço agora. Ah, eu vou atrás. Melhor não, vai sobrar pra mim. Cadê a Franzinha? Mirella, você não cansa de ser assim, meu? Mentirosa, falsa, desse jeito? Ai, você é o senhor perfeitinho, né? Deixa o Izinho descobrir o que você fez com ele. Quê? É, você acha que eu não sei o que você fez calma comigo? Aí, calma aí, Izinho, calma. Vamos conversar, velho. Conversar? Você vai conversar com o I e com o Zinho, isso sim. Isso aí, acaba com ele. E você fica quieta, você é uma falsa, eu não gosto de você. Você nem... Ó, entendeu? Dá uma seguradinha aí. Ai, Franzinho ou I? Toninho? Finalmente você chegou. Cadê o Izinho? Não consegui escurar ele, Fran. Como assim não conseguiu? Ele tá bravo igual um touro, quase bateu em mim. Ah, tá. Tanto faz. Vamos lá atrás dele. Admite. Ai. Tá bom. A sua música é melhor que a minha, Izinho. Muito melhor. Izinho, solta o menino. Ah, agora a última palhaça do circo chegou, né? Não vou soltar, não. Solta. Não, por que você tá defendendo ele? Me responde logo, por que você tá protegendo ele? Tá, solta ele primeiro, Izinho. Fala. Ai, tá bom, eu vou falar. Tudo começou naquele dia quando... Qual fase será que eu escolho? Ó, tem a T-Skeld, Mira HQ e Polos. Ah, essa primeira é massa. Ah, The Skyward. Beleza. Passa o código da sala, Wizinho. Tá. K-Q-O-F-U-F. K-Q-O... F-U-F. F-U-F. Ô, o Cian tá liberado? Hã? O Cian, a cor, Wizinho. Ah, a cor do personagem. Ih, eu não tô conseguindo entrar, não. Eu de internet... Ah, seu celular tá com problema no Wi-Fi. Ah, Wizinho, é seu Wi-Fi, hein? Olha isso. Ah, meu Wi-Fi tá funcionando aqui. Oi, meninos! Olha só o meu novo cabelo. Ah, legal. Ah, eu também quero ver. Olha só, mãe, meu novo hair. Minha filhinha já tá ficando uma mocinha. Tá lindo. Entra. Ô, Izinho, olha o cabelo novo da Fran. Ah, que cabelo bonito, né? Tá bem bonito mesmo, você assim. Você viu, Izinho? Tá muito bonito, mas o meu... Meu também é bonito, acho que até mais, hein? Ah, você é o menininho da mamãe também. Tá lindo. Vamos, vai. Ai, mas o seu tá mais bonito. Obrigada. Nada não. Meus amores, tenho que ir. Tchau pra você. Tchau. Beijo, mãe. Izinho. Eu tava pensando aqui, eu acho que eu vou lançar esse cabelo em todas as redes sociais. Vai ser a trend do momento. O que você acha? GK. Hein, Izinho? O que você acha? Ah, sim. É, trend social. Vai ficar muito bom. Lindinho da mamãe. Que foi? Tá com inveja, né? Só porque minha mãe me acha lindo. Sou lindinho da mamãe mesmo.
Vai, meu, entra aí. Vamos ter que jogar em outro lugar. Vem. Vamos pra sala. Eu tô furiosa! Deixa eu adivinhar. Foi a Mirella de novo. Claro! Você não sabe o que ela fez. Ela copiou o meu cabelo e colocou o nome. Colocou o nome dela ainda, Wizinho. Ela tá me copiando em tudo! Mentira! Deixa eu ver. Olha só. Para tudo, Mire Amigos. Porque olha o novo cabelo que eu inventei. Eu chamo de Mire Hair. Essa menina é muito ridícula. Ridícula, ridícula, ridícula. Tá, ela é ridícula, mas eu tenho que confessar uma coisa. O cabelo ficou muito, muito, muito igual ao seu. Não, nada a ver. Fala aí, Toninho. E aí, Franzinha, o que você vai fazer agora? O que eu vou fazer? Eu não sei. Eu preciso fazer outra coisa agora, mas deixa comigo. Toninho, eu não sei não, hein? Mas eu tô com uma ideia. Eu acho que é melhor que a da Franzinha. Vem comigo. Oi, gente. Eu sou a Franzinha, a blogueirinha do momento. E estou aqui com a minha super amiga Antonieta. Hello, Seguimores. Ai, Seguimores, vocês não sabem. Eu tenho o melhor irmão do mundo. Ele se chama Wizinho, sabe? Ele é lindo, maravilhoso, tem um cabelo assim de faltar o ar. Ai, Seguimores, eu estou furiosa. Vai, me passa. Aquela menina é horrível. Está dizendo que eu estou copiando o cabelo dela. Ela está chamando de Mire Hair. Mire Hair é Franzy Hair. Entendeu? Foi eu quem inventou, não foi ela. Vai, Antonieta, me ajuda. Eu tô passando mal. Tá complicado, sabe? Eu não aguento mais. Aquela monstra ridícula. Vai, vai, passa. Respira, respira, né? Ai, Seguimores, eu não sei mais o que eu faço. Oi, gente! Agora eu sou a Franzinha. Hoje eu vou ensinar pra vocês como... Como apanhar por mexer as coisas dos outros. Ai, esses meninos! Muito bravo. Olha, tá... Ei, vocês! Wizinho, olha só o que ela fez. Ela quem, Fran? A Mirella, gente. De novo essa menina? Espera, você não tá brava comigo? Eu tô, né? Mas eu tô mais brava com isso daqui. Olha isso, gente. Tá, dá play aí. Tem uma Zinha aí que falou que inventou esse penteado primeiro. Só que todo mundo sabe que ela gosta de me copiar. Vocês sabem quem é, né? Como pode? Descarada demais. Descarada? Ela é demais. Eu não tenho o que falar dessa menina aí. Meu, todos os dias ela te ataca. Qual o problema dela? Eu não sei o que ela pensa, não sei, olha, sério. Isso não vai ficar assim. Vai, Franzinha, liga a câmera. Vou mandar uma rima. Ah, não. Ah, não. Boa, boa. Não mesmo, rima? Não. Oh, não. Fran, perdi no seu irmão. Oh, o exinho da rima. É, manda pra você. Vai. Põe. Olha lá o que você vai falar, hein, Wizinho. Eu tô falando, eu sei o que eu faço. Põe no modo eco. Pera. Esse modo aqui, ó. Desligou o celular. Wizinho, não, ele não desligou. Acabou a bateria, não? É, eu acho que acabou a bateria. Não, você quebrou o meu celular, Wizinho.
Tinha muita bateria aí. Mas não parece muito quebrado. Mas ele não tá ligando, olha só. Calma, não precisa ficar brava. Eu vou dar um jeito, eu sei como arrumar. Eu acho bom. Eu sei como arrumar. Então arruma. Tá bom. Uhum. Toninho. E eu? Ah, Wizy, não vem me jogar esse belo na minha mão, não. Fran, você viu? Não, ó, você não é meu amigo? Você falou, ó, você é bom nessas coisas, cara. Vê se você não consegue arrumar, você consegue? Vou dar uma olhada. Tá, dá uma olhada aí. Bom, agora a responsabilidade é dele. Pô, Wizinho. Não, agora é sua, você falou que vai arrumar. Não se preocupa não, que a culpa foi dele. Pode dar o seu jeito, Wizinho. Ai, tá, então, mas eu não conheço ninguém que arruma iPhone. Ó, eu não vou conseguir ajudar. Ah. Mas eu sei alguém que pode ajudar a gente. Ah, então beleza. Quem? Deixa comigo. Tá. Oi, tia, tudo bem? Oi, Julie, que bom que você veio. Tá todo mundo estressado aqui em casa. Se você encosta em um, dá choque. No outro, começa a chorar. Como se eu não conhecesse eles, né? Pois é, você e o Toninho são dois santos de aguentar esses dois aqui de casa. Vem cá, entra. Obrigada. Ai, que raiva, né? Isso é tudo culpa da Mirella. Culpa da Mirella não, culpa sua que derrubou. Mas eu ia mandar uma rima, eu fiz isso pra te ajudar, a culpa não foi minha. Se não fosse aquela menina ter feito isso, eu não teria derrubado o celular, entendeu? Tanto faz. E aí, Júlio, tá dando certo? Calma, gente, vai demorar um pouco. Mas você vai conseguir? Calma, eu acho que eu vou, mas vai demorar. Mas demorar muito? Vai. E agora? Nossa, que moleque chato! Não para de perguntar, já falei que vai demorar. Ele é assim mesmo. Ai. Insuportável. Quanto estresse. Eu preciso de uma chave especial. É só de iPhone e ela é de edição limitada. Tem como você procurar pra mim? Mas como que é essa chave? Ela é especial, é limitada, ela é dourada. Tá, e onde que eu encontro isso? Não sei, você que quebrou o celular, você que procura. Tá, vamos, Tony. Vamos logo. Você é meu amigo. Menino esfomeado, anda logo, Izinho. Eu quero meu celular logo. Coisa de brinquedo da Franzinha, o que tá fazendo dentro do meu baú? Ai, que saco! Opa! E aí, Wizy, encontrou alguma coisa aqui? Nossa, que susto! Calma, calma! Quase carimbou a porta na minha cara. Não, não encontrei nada aqui. Cara, não sei mais o que fazer. Eu preciso de uma chave
dourada, golden. O que, que ela tinha falado mesmo? É uma chave de gold. Era uma coisa muito louca. Pra lá não tem nada. Tá, deixa eu pensar. Cara, assim, tem um sótão. Sótão? É porque uma vez eu vi um baú lá no sótão. E era um baú bem diferente, né? Vai ter alguma chave diferente lá. Espero que a gente esconde só a chave. Tem muita coisa macabra. Tá, tá com medinho? Tá com medinho. Ah. Tá com medinho. Vamos lá logo. Vamos, vamos que vamos então. Aí, né, se ficar bem legal, aqui ela vai gostar bastante. O que você acha, Toninho? Ai, Wizinho, oh, presta atenção, pô. Ai, foi só uma batidinha, vai chorar? Quer uma pomadinha? Ah, para de graça. Quer uma pomadinha? Ah, engraçadinho. Calma, tá? Não se preocupa, vai ficar tudo bem. Aonde você vai com essa escada, Wizinho? Só confia, eu sei o que eu tô fazendo. Onde que você pensa que você vai com essa escada? Ô mãe, eu vou ali no sótão, rapidinho, coisa de 5 minutos. Juro, 5 minutos no máximo. Vizinho, não vai dar certo esse negócio com essa escada, hein? Eu tô te falando. Ai, mãe, eu não sei porque as pessoas não confiam em mim. Eu já disse, Toninho. Confia. Confia, tia. Tá. Olha, tudo sob controle. Toninho, eu confio mais em você do que no Izinho, hein? Pelo amor de Deus. Fico falando isso pros meus amigos. Olha, e você sabe que se der alguma coisa errada, eu vou falar na sua orelha o resto da vida. Se prepare, hein? Ai, ai, tá, mãe, tá. É isso mesmo, pode se preparar. Ah, é uma coisa. Cuidado. Ai, o que, que eu faço com esse moleque? O que tem esse baú? Não sei. Nunca abri. Mas parece ter alguma coisa muito importante. Vamos lá, né? Agora vai, agora vai. Vamos abrir no 3, hein? Vai. 3. Vai, Wii. 3. Ah, é? 3. Já foi. Tem nada. Nada. Por que tem um baú no sótão e não tem nada? E agora? Já procuramos em todos os lugares, todos. E se a gente ir no shopping? Com certeza lá deve ter. Ah, tem uma loja de chave muito boa lá, só que é muito caro. A gente aproveita aquela treinada. Tá, mas é longe, tá calor. Pô, Wii, a Fran merece. Tá, eu quebrei o celular dela, né? Vamos lá, então. Esqueci meu celular. Bora. É. Ô, Toninho! Toninho! Opa, eu! Pegar uma toalhinha. É, a gente vai suar, bora. Bora! Espera, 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 tá vindo! Manda proceder, vai, vai! Tá vindo, tá vindo, tá vindo! Aqui é o Izinho, treino duro todo dia! Sou afiado na luta e também nas rimas! Rima, rima, rima! Wizinho, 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 Wizinho! Ai, ai! Você ouviu esse barulho? É mesmo, que barulho estranho! Parece um porco meio cansado, assim. Que sinistro! Tá chegando mais perto! Parece mesmo. São vocês? É, somos. Eu tô muito cansado. Eu também. A gente não achou a chave. A chave Golden Rosé, essa chave pra arrumar o celular. Eu não precisava da chave, na verdade. Ah. Tá tudo bem. Como assim?
Você disse que precisava de uma chave especial. Eu só disse isso pra vocês saírem daqui, porque eu nunca ia conseguir arrumar o celular enquanto vocês ficavam falando na minha cabeça. Fala demais. Essa jornada longa foi à toa? Júlia, sacanagem. Você nos paga. Você é anotado aqui. Ai, amiga, muito bom. Você arrasou, obrigada. Você até merece um bubble unicorn. Eba! Moça, eu não tô achando aqui, mas você tem ainda o bobo unicórnio? Claro, temos sim. Ai, eu quero dois, né? Uhum. Que delícia. Oi, Franzinha. Oi. Prontinho. Pode deixar que eu levo. Eu te espero ali, tá? Tá. Você sabe quem que eu sou? Claro, você é o João, não é? E eu, você sabe quem eu sou? Claro que eu sei. Te acompanho nas redes lá. Meu, suas fotos, uma melhor que a outra. Fico o dia inteiro ali, ó. Ai, só obrigada. Olhando ali. Posso te fazer um convite? Um convite? Pra mim? Pra você. Claro. Ai, será que ele vai me chamar pra sair? Franzinha, sabe o que que é? Sim. Queria te fazer um pedido. Você quer? Claro, claro que eu quero. É tudo que eu mais queria. Mas como assim? Eu nem fiz o convite ainda. Como que você já aceitou assim? Ah, verdade, né? O que que era mesmo? Sabe o que que é? Eu queria muito convidar você pra estar lá no meu show. Quero que você é minha convidada especial ali. O que que você acha? Claro, claro, eu vou sim. Eu queria, nesse momento, agradecer a presença de cada um de vocês, em especial a você, Franzinha. Essa vai pra você, viu? E toda vez que a sua mão se encaixa bem na minha mão, explodem fogos de artifícios, fogos de artifícios. Franzinha, mas aproveitando que você topou, sabe o que eu queria te pedir? Dá aquela forcinha, coloca nas suas redes sociais, sei que tem bastante gente ali. O que que você acha? Tá, pode ser. Vou esperar, hein? Beijo. Tchau. Você quer? Quer comer o que hoje, Franzinha? Eu pensei num bifão. Acebolado. Vai me falar que você não sabia que ele tava só interessado nos seus seguidores. Eu falei pra você. E aí, gata? Já tá morrendo de saudade de mim, né? Já eu tô de volta. Me aguarde. Eu amei a viagem, mas já tô morrendo de saudade da minha digital influencer preferida. Beijo! Oi, amiga! Tudo bem, sua linda? Você nem sabe quem me convidou pra sair. O João, lembra? O cantor? Ah, que legal! Tá bom, vou continuar com os meus ensaios aqui, tá? Beijos! Aff, eu não sei o que essas garotas veem nesse João. Tá bom então, amiga. Beijo! Vê se faz umas fotos bem bonitas, hein? Thank you.
esse aí. Ah, oi, mãe. É, como que foi no trabalho? Tudo bem? Ah, foi tudo ótimo. Mas não muda de assunto, não. Quem é esse aí? Esse é o seu paquerinho? Paquerinha, mãe? Que cafona! É crush que fala hoje em dia. Então esse é seu crush? Não, não, não foi isso que eu quis dizer. Não, tá bom, tá bom. Ele é crush de todo mundo. Ele é muito lindo. Deixa eu te mostrar. Olha só. Ai, mas ele é lindo mesmo. Sim, ele é lindo. E você nem sabe. Ele me chamou pra ir no show dele. Mas não sei, às vezes eu acho que ele tá interessado nos meus seguidores, sabe, mãe? Ah, filha, vamos pensar positivo. Quem sabe vocês conversam, aí ele chama pra ir numa sorveteria, ou então pra vocês irem num bailinho. Bailinho, mãe? Não existe mais bailinho. Oi, mãe! Oi, filho. O que vocês duas estavam fazendo? Nada. Nada? Nada. Nem conversando? Não, não é da sua conta, Wizinho. Estranho, hein? Estão escondendo alguma coisa de mim. Tá, mas isso não importa. Deixa eu falar. Vocês não sabem, eu criei uma rima muito, muito, muito das top. Muito bom, muito bom, filho. Só que tem um detalhe. Eu preciso de um músico pra fazer uma música comigo, entendeu? Um músico? Músico. Eu sei que você conhece um, Franzinha. O João Anese. E aquele João? Esse? Como assim, esse João? Não é da sua conta, mãe. Por favor, Franzinha, me ajuda a falar com ele. Por favor, Franzinha. Ai, gente, eu tenho vergonha. Vergonha? Por favor, filha. É, que problema tem nisso? Ai, tá bom, eu vou mandar mensagem pra Júlia pra ela ir junto com a gente, porque eu tenho vergonha. Maninha, obrigado. Aproveita. Perfeito. É quase perfeito. Não, essa não. É, Franzinha. Oi. Você quer que eu te ajude a procurar o João ou a gente vai ficar brincando de Barbie? Nossa, mas como você é grossa. Tá, é, vamos. Mas eu ainda vou deixar você com estilo. Vamos. Meu Deus, no Instagram só tem coisa chata. Não dá nem graça de ver. Franzinha começou uma live? Quê? É, pessoal, estamos aqui no parque. Eu e minha amiga Julie. Fala oi, Julie. Oi. E o meu irmão Wizinho ali, ó, Wizinho. Aparecendo. Wizinho campeão, sim. O MCzão. Tá, Wizinho, é a minha live, tá? Não atrapalha. Por favor. Segue lá, Wizinho MC. Segue ele lá, pessoal. Dá uma forcinha. Ó, ó. Quem tá ali? O João Anísio, pessoal, olha só, Wizinho, vem cá falar com ele. Sou muito amiga dele. Oi, João. E aí, Franzinha? Tudo bem? Como é que você tá? Tudo certo? Dá tamo ao vivo? Isso, lá. Deixa eu me ajeitar aqui. E aí, galera? Caramba, quanta gente, Franzinha. Pra quem não sabe, esse aqui é o João Anísio. E eu sou o Izinho. E aí, João? E aí, Izinho? Como é que você tá? Tô bem, eu sou o irmão da Franzinha. Pai, prazer te conhecer, viu? Eu acompanho, assim, eu vejo que você canta bem e tal, e toca bem. Você acompanha o trabalho lá? Sim, acho muito massa. E eu queria falar que eu sou MC. Você é MC? MC, faço rima. Você faz rima? Mas é assim, você faz rima profissional. Já você tá começando ainda, como é que... Ah, então, eu tô no começo, sou profissional de luta, entendeu? Ah. Mas eu tava querendo alguém fazer uma parceria. Tipo, imagina a gente fazendo assim, tipo, você faz um dedilhado e aí eu faço uma rima pesadona. Nós fazemos uma música, tipo, meio certa rap. Juntar, cara, vamos mexer nisso aí, o que você acha? Muito bom, nossa, eu ia curtir muito. Você topa? Na hora. Isso. Aff, aquela oferecida já tá em cima dele. Ah, a gente podia fazer algo, tipo... Luta, né? O que você gosta? Luta. Oi, Franzinha. Sua amiga feia você não quer mostrar na live, né? Só quer mostrar o João pra ganhar ibope. O que você tá falando, garota? É, você acha que eu não sei que você só quer gravar o João pra ganhar ibope? Eu? O João é meu amigo. Eu não preciso de ibope, diferente de você, né? Oh! Aí, Mirella, você não é uma donzela, diferente da Franzinha que nasceu pra passarela. Oh, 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 Wizinho campeão. Pô, filmei tudo. Ai, minha live. Não, já parei a live faz tempo.
Só filmei a treta de vocês e agora eu fiz um vídeo. Mas foi bom. Posta pra mim, eu não sou muito bom. Tá, eu vou postar. Vai, Wizinho! Hoje quem tá remando é o Wizinho aqui! Depois eu vou parar e comer um café! Wizinho, o seu vídeo bombou! Wizinho! Oh, menino! Olha só o seu vídeo! Estourou, Wizinho! Isso é o número de visualização? Aham! Uh-huh. Tá com os... 4 milhões! Sim, você tá famoso! Wizinho? Wizinho? Ô, mãe! Wizinho! Mãe! Wizinho! Que? Mas o vídeo daquele Wizinho ainda bombou! Que raiva! Mas isso não vai ficar assim. Eu tenho que me aproximar do João, fazer o Izinho passar vergonha e fazer a Franzinha perder a fama dela. Ô, mãe! Izinho, fala comigo! Mãe! Mãe, o que tá acontecendo? Izinho, olha só, eu fui mostrar um vídeo pra ele aqui dele e ele travou! Que isso, meu filho? Para de brincadeira, Izinho! Que é isso? O que aconteceu? Não sei! Alô? Izinho! Filho! Você tá me assustando, Izinho! Para, Izinho! Eu vou pegar água. Acho que eu vou jogar na cara dele a água. Tava tirando foto. Você quase me matou do coração. O que aconteceu? Ah, mãe, é que eu tava pensando longe. Tava sonhando alto, sabe? Que eu vou virar uma super estrela da rima. Milhões de acesso meu vídeo pegou. Jura? Juro. Sim. Ele tá famoso, mãe. Você tem que ver. Olha só. Oh! Aí, Mirella, você não é uma donzela, diferente da Franzinha que nasceu pra passarela. Wizinho campeão! Pô, filmei tudo. Falando em famoso, mãe, eu vou fazer uma publicidade pro Bubble Açaí. Tô muito feliz. Pro Bubble Açaí? Aham. Nossa, que orgulho de vocês. Você fazendo publicidade, você cheia dos views. Nossa. Eu tenho uma ideia. Tipo assim, agora como eu tô famoso na internet, e se a gente, tipo assim, se o Izinho entrasse nessa publicidade fazendo uma música, uma rima? Hã? Dá pra pensar, Wizinho. Eu vou ver o que eu consigo, tá bom? Tá. De repente até eu quero aparecer. Mãe, você me ajuda a escolher o look? Não esquece de mim, hein? Rima, rima. Quanta mensagem? Quem que é essa pessoa? Se encontrar comigo no Açaí em uma hora? É isso? Eu tô ficando famoso, deve ser um fã. Tá, em uma hora. Aquela ali que é a Franzinha, digital influencer. Legal. Vou conversar com ela. Tudo bem? Oi, tudo bem? Você que é a Franzinha, digital influencer? Isso, sou eu mesmo. E o que você pensa pra publicidade daqui? Eu podia fazer uma live junto com o João. Entendi. Você acha que isso é uma boa? Eu acho uma boa ideia. Dá muita view. Você que é minha fã, né? Ah, é a Mirella. Não, Will. Calma, senta aqui. Tem que conversar. Senta aqui. Estranho. Você não tá brava comigo? Não tô brava, não. Senta aqui. Mesmo que aquele dia no parque você me zoou, eu vejo e reconheço o quanto talento você tem. Você é muito famoso no Instagram, eu vi o quanto de view você teve. Sim, peguei milhões com a zoeira que eu fiz com você. Mas assim, vai falar a verdade. Foi uma zoeira legal. É. Né? Wizinho, MC. Pá, pá.
Não, mas vamos deixar isso pra lá. Deixa isso no passado. Agora a vida que segue, vamos fazer uma parceria aí. Nossa, Mirella, você tá diferente. O que aconteceu? Milagre acontece mesmo, hein, Deus? Tá, mas que, como assim parceria? Você queria falar comigo? Então, eu queria mostrar esse pessoal que me segue, ó. São produtores de MCs muito famosos e eu acho que eles podiam te ajudar. Uou, eu conheço esse cara aqui. É, ele é bem conhecido. E você é amiga mesmo dele? É, eu sou. E você tá querendo me ajudar? É. Vai que te ajuda a crescer no carreira musical. Mirella, olha, você é uma das melhores pessoas do mundo. E eu não tinha reparado nisso. É, pois é. E aí, Mirella? Oi, João. E aí? Uizinho? Eu mesmo. Da live, né? Da live. Tô lembrado? Isso aí, beleza? Bem, mas peraí. Vocês dois não estavam meio brigados ali, meio desentendidos? Não, tempos passados, agora a gente é amigo. É, Mirella mudou muito, cara. Ah, como? É, agora esse aqui vai ser o novo MC famoso top no Brasil. É. Lembra que eu falei pra você que eu sou MC e tal, tô bombando na internet? Claro que eu lembro. E a parceria, vai rolar ou não? Ah, então, eu tava pensando, já que a Mirella vai ajudar eu também, dava pra gente fazer alguma coisa juntos, né? Eu apoio muito essa parceria, vai ser demais. Ué, bora, ué. Então bora? Você topa? Ok, gente, o papo tá bom, mas agora eu preciso treinar, entendeu? Ficar em forma e depois a gente se fala, a gente marca de fazer essa música. Fechou mesmo? Tchau, Izinho. Tchau. Mirella, fala pra mim agora. Por que que você me chamou aqui? Ah, João, eu queria mostrar o quanto eu tô mudada, quanto eu tô diferente. Pra você ver, eu tô até ajudando o Izinho. Tô ajudando o Izinho, mas assim, não tem nada por trás. Ah, longe de mim, né, João? Óbvio que eu quero só ajudar ele. Ele é meu amigo agora. Tá bom. E pra selar essa amizade, nossa, como eu gosto muito de você, como a gente já se conhece há muito tempo, a gente podia tirar uma foto, né? Tá, né? Fazer o quê? Então, Uizinho, tem um amigo meu que é produtor do MC... Isso, o MC Raivoso. Então, ele me emprestou umas roupas e acessórios. Você quer vir aqui em casa provar? Tá, então tá bom. Vou te esperar, tá bom? Você conhece mesmo o produtor do MC Raivoso? Eu conheço. Ah. E aqui tem umas camisetas, uns acessórios. Prova essa, vai. Ah, que top! Oh! É. Ficou legal, legal. Você achou mesmo? Ficou. E pra ficar melhor, acho que pra dar uma complementada. Acessórios. É, vamos pôr essa corrente aqui. Acho que vai ficar legal. Ficou demais. Muito bom. Tá legal mesmo, você acha? Ah, Mas eu acho que dá pra dar uma complementada, Mais, né? Mais coisas. É. Tenta colocar esse aqui. Que lógico. É, acho que vai ficar legal. Não sei nem usar isso aqui. É, fecha aí. Isso. Só que ainda acho que precisa de mais um toquinho. Ah, é. Mais. É. Essa é a pulseira? Tenta colocar pra ver se fica bom. Não cabe. Eu quebrei, eu acho. Deixa aí, depois eu levo pra arrumar. Ah. Eu acho que um penteado ficaria legal. Penteado? É, quer que eu faça? Ah, mas qual penteado? Ah, um bem legal. Vai ficar bem legal. Tá, pode fazer então. Vai ficar bem charmoso, diferente. Agora sim. Como que chama esse penteado? Ah, é um samurai na frente. Samurai frontal. Exatamente. Samurai frontal do MC Uizinho Campeão. Tá muito bom. Tira uma foto pra mim? Tiro sim. Tô. Olha. Nossa! Esse samurai frontal é massa.
Tá. Hashtag MC Wizinho Campeão Samurai Frontal. Wizinho Campeão? Mas esse nome? Esse é o meu nome. E se você colocasse MCWC? Não ficaria mais legal? Boa, porque é a... Nossa! MCWC! Vou até mandar uma rima. Ó, segura, hein? Vou filmar. Vou filmar. Vou filmar. Aqui é o Izinho WC. Errei, calma, que é o nome novo. Aqui é o MCWC. Mesmo sem desodorante, eu não tenho CC. Esse vai bombar. Nossa, que injeção de saco, meu. Quem que é agora? No Instagram. Quê? Meu vídeo no Reels... já tá com 1 milhão! Eu sabia! É o novo visual. Certeza. MCWC! Tô me ligando. Desconhecido. Alô? É. É o MCWC. Aham. Claro que sim! Sim! Empresário, óbvio. Quero ser empresariado. É, não, não, pode ir me falando, eu faço o que quiser. Sim, é. Aham. Tá. Ai, filha, eu vi um vestido tão bonito e não tô achando mais. Foi naquele Pinterest, sabe? Pinterest? Mãe, é Pinterest. Pinterest. Pinterest, mãe. Pinterest. Tá, mas eu não tô achando mais. Procura tá. Pra mim, me ajuda. Não, cara. Aqui, ó. Minha mãe é tranquila, entendeu? Minha mãe não briga com nada, não. Ela é de boa. Ela deixa eu sair de madrugada e tudo. Oh, God. Que cabelo é esse? Meu filho, o que você fez? Espera aí rapidinho. Samurai frontal. Gente, eu não posso explicar essas coisas. Espera aí, rapidinho. É rapidinho. Eu tô fazendo uma coisa muito importante, gente. Não, ó. Ô, menino, que educação é essa? Não foi a educação que eu te dei, não. Tá parecendo um periquito. Calma, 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 calma. Me explica melhor isso. Tá, vamos fazer a chamada de vídeo, então. Te peguei, Wizinho. Você acha que era um empresário, né? Não acredito que era você! Toninho. Cara! Eu achei que eu tinha conseguido um empresário. Sim, sim, Sr. Bobo. Eu não imaginei o quanto ia dar like. Nossa, a foto com o João realmente fez muito sucesso. Nossa, não imaginava também. Verdade, verdade. É... Isso. Eu até pensei da gente fazer uma publi ou algo do tipo. O que você acha da ideia? Tá. Então, pra fechar comigo, você tem que ver a força dos miremigos hoje? Tá bom, combinado então. Então tá. Fechado. Tá bom. Toninho, olha só as roupas novas que eu peguei. Da hora, né? Ah, legal, Izinho, mas você tem certeza do que ela entende de estilo? Claro, meu! Ela entende muito de estilo. Ela é amiga da produtora do MC Raivoso. Ó, eu pensei o seguinte. Como eu vou estar cheio do estilo, eu não vou deixar meu amigo pra trás, né? Então, não precisa ficar com essa cara, que olha só a camiseta que eu peguei pra você. É, da hora. Da hora, fala a verdade. É, mais ou menos. Ô, louco, ó. Sei não, hein. Nossa, você não... Si? Claro,
meu. Isso aí é roupa de MC da atualidade, entendeu? E olha, eu peguei aqui também essa calça pro João, né? Porque pra gente dar uns contrastes, meu cabelo é azul, a calça dele é verde e tal. E aí a gente pode ser uma tripla. Calma aí, uma o quê? Tripla. Você não quis dizer trio, não? É, isso aí. Essa foi boa, hein? Tripla. Ô, Izinho, mas você acha que o João vai topar? Mas claro que sim, João é gente boa, entendeu? Ele é um cara top, meu. Ele se interessou muito, sabe? Pra gente fazer a nossa tripla. Ah, eu não sei não. Eu não sinto uma energia boa dele. Como assim? Ah, Luizinho, não sei se você reparou, mas eu acho que ele se aproximou de você por causa da sua irmã. Por causa da Franzinha? Você tá falando pra mim que o João é interesseiro? Poizinho, tô só observando. Ah, para, Toninho, você tá com coisa na cabeça, sabe por quê? Meu, ele gostou muito da minha rima. Eu mando muito, você sabe disso. Ele quer fazer uma música massa. E ele é um cara da hora, eu vi com meus próprios olhos. Entendeu? Ó, Izinho, não quero discutir com você, é a minha opinião. Depois, se você quebrar a cara. O que aconteceu com você hoje, hein? Prova aí. Então, mas eu te liguei, que aqui em casa tá tudo... tá um agito, minha filha. Eu preciso te contar um monte de coisa, você nem acredita. Mãe, mãe, você viu meu celular? Eu tô no telefone, filha. Dá licença, dá licença. Bom. É, você nem sabe. Ai, tá um tal de João pra lá, João pra cá. O negócio tá movimentado aqui em casa, viu? E o outro? Agora inventou de ser MC. Só faz rima o dia inteiro. É. E veio com cabelo. A coisa mais esquisita do mundo. É um tal de moicano invertido. Nunca vi isso. Não, é muito complicado, viu? Vou te dizer que não é fácil. Porque, olha, a gente cria esses meninos e essa geração de hoje só dá trabalho. Acho que não tem nada na cabeça, não é possível. Cadê meu celular? Onde foi que eu coloquei, hein? Será que tá aqui dentro dessa bolsa? Ai, cadê? Já sei. O Izinho deve ter pegado. Deixa ela ver. Izinho, você pegou meu celular de novo? Não. Por quê? Sumiu. Sumiu, tipo... Como assim, Franzinha? Não sei, sumiu. Tá, vou tentar ligar pra ele. Tá dando ocupado, tem alguém usando. Como assim? Tem alguém usando seu celular. Será que não roubaram o seu celular? Como roubaram, Izinho? Eu não saí de casa hoje. Ah, deixa pra lá. Que estranho. Mas eu tô te falando, não é fácil. Não. Ô mãe, você não viu meu... Ô mãe, esse celular é o meu. É a tia que tá aqui, fala com ela. Ó a Franzinha, olha. Tia? Mãe, é a Raquel, a minha amiga. Kakekakoka, Kátia, não é a Kátia, Kel? Não, mãe, é a Kel, minha amiga. Oi, amiga, desculpa, minha mãe tá rodando. Aham, tava com meu celular, você acredita? Não esquece, hein? O senhor Bobo não pode saber disso. Não, tudo bem, mas se der certo, eu quero a minha parte, hein? Só não dá pra trás essa noite, tá? E ó, aqui tá os meus cupons. E já tá aí, já mandei pra todo mundo. Tá bom, então. Que número é esse? Super evento hoje às 19 horas no Bobo Açaí. Clique no link para receber um cupom de desconto. Número desconhecido? Certeza que é vírus.
Nossa, esse evento vai ser muito da hora! Recebeu a mensagem aí, Franzinha? Recebi! Caraca! E você, Toninho? Ué, eu não recebi nada não aqui. Por quê? Açaí! Açaí! Oi, meninos! Que bom que vocês vieram! Mirella, quanto tempo, né? É, quanto tempo! Então, vocês querem sentar? Vamos ali com o João. Ah, o João tá aí já! E aí, Luizinho? E aí, João? Como é que você tá? E aí, João? E aí, tranquilão, senta aí. Toma. Então, querem escolher alguma coisa? Eu tenho um cupom de desconto pros Miremigos. Legal, legal. Mas a gente vai esperar, né? A Franzinha tá vindo pra fazer o pedido junto. Ai, minha pressão, João, me ajuda. Mirella, o que aconteceu? O que aconteceu? Ai. Quer lá fora tomar um ar? Vamos lá. Quero, por favor. Será que é alguma coisa séria? Esquisito, mas espero que não seja nada demais. Aqui tá bom. O que você tá sentindo? Deixa eu te ajudar. Minha pressão caiu, não tô muito bem. Ai. Calma. Eu posso encostar no seu ombro? Pode, vem cá. O que aconteceu? Encosta aqui. Ah não, eu só queria um bubble açaí. Eu não acredito. O Izinho, João e Mirella juntos? Eu fui trocada mesmo. Eu vou ligar pra Kel. Ai, ela não atende. Você tá rindo? De ontem, mãe. Ontem foi muito da hora. Olha só essas fotos. Nossa. Ô, meu filho, mas... Toninho não tá com uma cara muito boa aí nessas fotos não, hein? O que aconteceu? Ah, é que... Eu acho que ele deve ter comido alguma coisa que fez mal. Podia estar com dor de barriga. Ele fica com dor de barriga direto. Wizinho. Você não vai brigar com o Toninho por causa de bobagem. Ele é seu melhor amigo. Claro que não, mãe. Você acha que eu vou brigar com o Toninho? Daqui a pouco ele tá vindo aí pra gente treinar. Ai, coisa da sua cabeça. Olha, esse aqui não é... Não é o João, aquele menino que a sua irmã tá apaixonadinha? Não acredito. Até a senhora já sabe do João? Lógico. Nossa, o João. Esse é o nome que todas as garotas falam. Você não tá entendendo. Bom dia, Luizinho. Bom dia, mãe. Oi, filha. Você tá melhor? O que aconteceu? Nada, Wizinho, nada. E como que foi ontem? Se divertiu bastante com a sua nova amiguinha? Que amiguinha? A Mirella. Minha amiguinha? Uhum. Eu nem gosto daquela menina. Ela é falsa, Franzinha. Você acha que eu não sei? E por que eu seria amigo dela se você não gosta dela, entendeu? Mas a Mirella não é a que tava aí na foto que você me mostrou? Fala, mãe! Não, mas é que assim... Gente, deixa eu explicar uma coisa. Eu tirei foto com a Mirella porque eu tava lá com o João. E eu sou amigo do João agora. E o João é amigo da Mirella, entendeu? Não é que eu gosto da Mirella. Tá, mas falando em João, eles ficaram a noite inteira junto lá? Então, eles ficaram, sabe? Mas só ficaram meio, tipo, amigo mesmo. Ai, quer saber? Perdi a fome. Não, filha. Pois é, meu filho, mas me explica uma coisa. Qual o problema da Franzinha com essa menina, essa Mirella? Por que ela odeia tanto essa menina? Mãe, isso é muito complicado. Eu não sei se você vai entender, se é da sua época, entendeu? Mas é o seguinte... A Mirella e a Franzinha têm uma rixa tão grande, em trend, sabe? As tendências de digital influencer. É assim, eu vou te explicar.
hoje o lance da música lá, Tony. Da hora que é antes que a gente vai. Então, eu marquei com o João bem na hora da sua aula de dança, porque era o único horário que ele podia ir, entendeu? Pois, aí você sabe que eu não vou poder ir, né? Eu sei, Toninho, mas não precisa de você, a gente faz sozinho, entendeu? Tipo, depois eu te mostro, de boa. Chama o João, então, pra treinar com você. Que foi isso, meu filho? Eu nunca vi o Toninho agir desse jeito. Mãe, agora até eu assustei. Tá com ciúme. Do João. Eu te falei. Desde o começo. Cuidado, você vai perder o seu melhor amigo. Você vai ver só. Ele deve estar com inveja que eu vou fazer uma música da hora e ele não. Luizinho! Susto! Desculpa, foi sem querer. O que você tava fazendo? Eu tava guardando minha luva. Ah. Luizinho, deixa eu falar. Tá me escutando? Aham. Uhum. Quem é que tava te ajudando com o seu novo estilo? Aquele cabelo estranho. Do samurai frontal? Sim. Agora sim. Como que chama esse penteado? É um samurai na frente. Samurai frontal. Exatamente. Samurai frontal. Do MC Luizinho campeão. Quem tava me ajudando com... O Toninho falou que era uma produtora, não sei o que, raivoso. Do MC Raivoso, sim. Foi uma amiga. Que amiga? Da produtora do MC Raivoso, foi isso que aconteceu, né? Que amiga? E é difícil isso, é amiga da produtora do MC Raivoso. Isso, essa história tá muito mal contada. Peraí que meu telefone tá tocando. Ih. Alô, senhor Bobo? O quê? Você tá cancelando comigo? Por causa da Mirella? Ai, eu não acredito nisso. Tá bem. Tá, tchau. Nossa, eu não acredito nisso. Eu vou falar com a Kel. Ela vai me ajudar com isso. E ela descobre que foi a Mirella que me ajudou. Kel. É tão bom ver você aqui, Kel. Mas hoje quem precisa mais da sua ajuda é minha irmã. Ai, Luizinho, como você é um fofo. Tão preocupado com a irmã. Vem aqui me dar um beijo. Tá. Desisto desse menino, eu vou sozinha. Ai, amiga, então. Eu tô tão estressada, mas tão estressada que eu tô horrorosa. A minha pele tá horrível, sério. Eu preciso de um spa. Eu não vejo a hora de você voltar. Tchau. Eu quero é ver qual é desse garoto. Oi, João! Tudo bem com você, subido? Piscina, menina, vitamina. Hoje eu vou nadar na piscina e ver umas meninas. Depois tomar vitamina e à noite eu como gelatina! Boa. Miga. Oi, não era hoje que o Izinho ia sair com o João? Era, ele tá com essa ideia louca de gravar uma música com o João. Que foi? É que acabei de ver a Mirella postar uma foto e marcar os dois, ó. O quê? O Izinho e a Mirella? Mas esse menino vai ver só. O Izinho! Eu não acredito que você fez isso comigo! Tá maluca? Que é isso? Fez o quê? Você mentiu pra mim, Luizinho. Do que você tá falando? Eu nunca menti pra você. Luizinho, eu vi no Instagram, a Julie me mostrou. Você tirou foto com a Mirella. Certeza disso? Luizinho, eu tenho certeza. É ela que tá te ajudando, né? Tá,
eu admito. É ela sim que tá me ajudando, sabe por quê? Porque eu preciso de ajuda. E quando eu pedi ajuda pra minha irmã, ela disse o quê? Eu não tenho tempo. Não importa, Wizinho, se eu tenho tempo ou não. Ela é a minha inimiga. Eu não gosto dela e você é meu irmão. Ela me ajudou. Ela é uma pessoa muito legal, agora eu percebi, tá? E pra sua informação, a Mirella mudou muito. Tá. Não vou nem falar nada pra você, tá, Wizinho? Esquece que você tem uma irmã. Não me procura, não fala comigo, tá entendendo? Mais um problema. Gelatina. Ah, não. Lá na luz tá ruim. Oh! Parece que eu sou a nova Bubble Influencer. Perdeu, Franzinha. Ai, mas como é que faz mesmo esse tal de stories? Ai, mas não sei por que eles inventam tanta coisa. Podia ser só foto. Agora tem Reels, tem IGTV, um monte de coisa. Então o Izinho gosta da Kel. Cara, mas não é possível alguém como o Izinho ficar com a Cupido. Já sei. Vou me aproveitar das habilidades dele. Vou marcar com ele aqui. Tomar um banho e pã e fazer uma música e é nóis. Nossa, por que o Izinho não tá me atendendo? De novo, caixa postal. Só porque eu ia convidar ele pra minha aula de dança. Ele anda tão estranho ultimamente. Tá vindo coisa boa. O que você acha da gente fazer? Aquelas rimas assim, colocar junto, pá. Tá, deixa a letra comigo, tá? Ah. Eu sou o cara da letra. Mas vamos, vai ficar bom? Claro que vai, deixa comigo. Luizinho, velho. Confia. Não, fechou então. Ah, não é possível. Eu fui trocado, só pode. Até parece agora ele tem um novo melhor amigo. Cara, eu acho, de verdade mesmo, eu acho que tem que rolar essa parada assim, sabe? Mais explosão de sentimento. Eu concordo, mano. Aquela ideia que você deu lá vai ficar muito da hora. Muito véio. Boa. Vamos executar. É o Toninho? Eu acho que é. Ô, Toninho! Acho que não era, não. Não olhou? Verdade. Vai. Não olhou pra gente. Vamos então, voltar aqui, vai. Bora, concentra. Bora. Aquela ideia que você deu pra gente, eu curti. Então vai, ó, vamos lá, vai na pegada. Aquela romântica. Mais suavezinha, né, Isamara? Ô, Toninho! Ô, Toninho, meu! Espera aí, o que foi? Aconteceu? Que foi? Tá tudo bem? Você tá com a cara de quem? Acordou cedo hoje, né? Por isso que tá emburrado. O problema nem é esse, é o seu novo amiguinho. Ai, Toninho, de novo você com essa história do João. Meu, deixa isso pra lá, sério, deixa. Ó, esquece isso, tá? Eu só vim aqui porque
Eu vi você assim, de longe, eu preciso da sua ajuda como amigo. Eu preciso da sua ajuda pra gente fazer uma coreografia pra nova música que eu tô fazendo. Ah, pronto. Por que não chama o João pra te ajudar, então? Poxa, Toninho, você sabe que você é o meu melhor amigo, meu. Melhor amigo! Por que você tá falando assim comigo? Não, você já viu o seu celular? Eu liguei pra você mais de 30 vezes e você nem me deu bola. Mentira. Quando você tá com o João, você esquece. Nossa, foi mal. Desculpa, Toninho. Eu não tinha visto que tinha me ligado. Ó, me perdoa. Eu prometo que eu não vi. Eu juro, cara. Eu juro, ó. Eu juro, de mindinho. Me perdoa, por favor. Eu não tinha visto essa ligação. Ó, dessa vez eu vou deixar passar. Mas se você me trocar de novo... Eu não te troquei, eu juro que eu não vi. Não, daí você me esquece. Tá bom, então você vai me ajudar. Te ajuda. Tá, então vamos, vamos. Então, a música é assim. Que nervoso, amiga, que nervoso. Calma, calma, vai ficar tudo bem. Não vai ficar tudo bem. Como se não bastasse o Izinho, agora o João. Ai, eu tô nervosa. Cadê meu celular? Eu preciso gravar um stories disso. Não, não, que gravar stories? Pra que isso? Pra mim desabafar. Meus seguidores são meus amigos, eles precisam saber de tudo que passa na minha vida, você tá entendendo? Não, imagina, vai que eles falam mal de você depois. Ai, amiga, tá, então tá. Ai, eu preciso respirar. Vamos lá fora? Vamos lá fora tomar um ar, então. Tá, tá. Toninho, eu preciso de ajuda pra coreografia. Qual? Da Kel? Passa a música. Não, não é a da Kel, é a outra que eu tô fazendo com o João. Ai, com o João. Para com isso, Toninho. Ai, tá, então vamos lá, vai. Ai, aonde eu vou ter essa assombração? Poizinho, vou ter que admitir, você pisou na bola com a sua irmã. Ai, ai, tá, ei. Meu, você aceitou a ajuda da Mirella, maior inimiga da sua irmã. Tá, tá bom, Toninho, isso não importa agora, meu. O que importa é que eu gosto muito da Franzinha e eu preciso voltar a falar com ela. Então por que você não pede desculpa pra ela? Tá, tá, eu vou pedir desculpa. Muito lindo. Franzinha, desculpa, por favor. Me desculpa de verdade, eu me arrependi do que eu fiz. Julie, avisa pro Izinho que eu não tô falando com ele pra ele... Mas... Tá? Mas ele tá aqui do lado. Julie, avisa a Franzinha, por favor, que eu estou pedindo desculpas e que eu gosto muito da minha irmã e pra ela parar de fazer graça. Mas, Julie, avisa pra esse menino que eu não sou mais irmã dele e eu não vou mais falar com ele. Ah, gente, para com isso. Não aguento mais vocês brigando, vocês podiam voltar a se falar logo. Nada a ver, nada a ver. Quer saber? Eu vou pro meu quarto que tá difícil ter paz nessa casa. Ai, deixa eu... Toninho, tá vendo? Vocês dois, viu? Nossa, tá difícil, tô tentando, faço de tudo e não adianta. Já tão brigando de novo, de novo. Ai, ser mãe, viu? Cada cruz que eu carrego. Ai, eu sei, amiga. Deve ser muito difícil. É, na verdade eu não sei, porque eu não tenho irmão e nunca me apaixonei. Mas eu sei que você deve estar sentindo muita dor. Ai, ainda bem que eu tenho você, amiga. Eu tô muito chateada, sério. Eu não sei se eu vou conseguir perdoar o Izinho. Calma, amiga, vai dar tudo certo. Tá melhor? Tá mais calma? Não, tô muito nervosa. Ai, faz o seguinte, eu vou lá pegar um copo de água pra você, vai tentando dar uma respirada, se acalmar um pouco, tá? Tá. Eu já volto. Tá. É, tia, posso pegar uma água pra Franzinha? Ah, claro, pega sim. Acontecendo aqui, hein? Ai, tia, é que o Izinho, ele...
Mas você tá vendo essas fotos feias dessa Cupido? Feia? Isso aqui feia? Admite, vai, até você acha ela linda. Ah, mais ou menos, mas eu sou mais, né? É porque você não viu as novas fotos que eu tirei. Ah, Mirella, por favor, né? Você sabe. Não adianta, não tem mais nada entre a gente. Você sabe que eu sou afim dela, meu. Tô, amiga, trouxe sua água. Ai, obrigada. Luizinho, jogou a mãos hoje? Ih, eu também tava te pensando em chamar pra minha aula de dança. O que você acha de treinar boxe? Pega os dardos pra mim. Boizinho, por que você tá tão bravo? Você sabe o porquê. Cara, eu tô perdendo até o controle. Preciso jogar mais dardo pra ver se eu acalmo. Ai, tá se sentindo melhor? Agora eu tô. Você não pode ficar tão nervosa com essas coisas. Como que eu não fico nervosa? Nossa. E filha? Oi, mãe. Quer conversar? Agora não, mãe. Eu tô nervosa. Agora não, por favor. É assim, né? Oi, filho. O que você tá fazendo? Tô jogando dardo, mãe. Você não tá vendo, não? Gente, mas meus filhos estão muito bravos. Eu preciso fazer alguma coisa pra eles fazerem as pazes. Toninho, vem aqui comigo, eu preciso falar com você. Tá bom, tia. Julie, você pode vir um pouquinho comigo? Por quê, tia? Vem cá, eu já te explico. Ah, tá. O que será que a minha mãe quer com a Julie? Que estranho. O Toninho também tá junto. Ah, deixa pra lá. Ai, Tobias, por que a vida é tão difícil desse jeito? Ô, Toninho, senta aqui que eu quero conversar com vocês. O que foi, tio? Eu quero que vocês me contem exatamente qual é o problema aí desses dois. Então, tia, você sabe a Mirella? A Mirella, essa Mirella. A Mirella eu já sei, a Julie já me contou. Mas eu quero saber, os dois, por que que o Izinho e a Franzinha não param de brigar, gente? Ai, tia, é que a Franzinha, ela gosta muito do Izinho. Só que ela se sentiu muito traída, porque o Izinho aceitou a ajuda da Mirella, né? Julie, você é um gênio! Você é um gênio, Julie! E aí, o que minha mãe falou? Ah, eu não posso te falar, né? Como assim, Julie? Não pode falar? Por acaso você é uma traidora igual o Izinho? Ai, tá bom. Ela só queria saber por que você e o Izinho estavam brigados. E você falou? Falei. Ela disse o quê? Isso mesmo que você ouviu, que esse seu penteado samurai invertido é muito esquisito. Parou. Não é samurai invertido, é samurai frontal. E não é esquisito, é muito dos top, entendeu? Você ouviu isso? Eu ouvi também. Barulho de panela na cozinha, corre! Mãe! O que aconteceu? Mãe? Tudo bem? Luizinho, e agora? Mãe? Mãe! Mãe, acorda, mãe! Ai, meu Deus, e agora o que a gente faz? Precisamos pensar em alguma coisa. Pensa, Luizinho, vai, pensa! Já sei. Mãe, o que você tá fazendo, menino? Samurai frontal, já viu alguém que não se levanta com a minha música? Ela vai acordar. Moleque, mãe... Calma, vai! E aí, mãe, eu tô aqui pensando em você. Ah, funcionou! Viu? Foi meu cabelo. Mãe, você tá bem? Espera, pega a cabeça. Mãe. Tá tudo bem? O que aconteceu? Eu tô passando muito mal. Ai, tá vendo? Por quê? Por quê? Vocês não param de brigar. Por quê, né, Uizinho? Porque você fica andando com uma...
companhia, né? Ah, culpa é minha, toda minha, né? Você que não quis me ajudar. E assim, a Luizinha é o vilão da história, é claro, claro. Tá vendo? Eu vou morrer! Vocês não param! Não, mãe, calma. Não fica nervosa. Respira. O que foi que aconteceu? É, eu tenho dois pedidos. Dois pedidos? Tá. O quê? Fala. Primeiro, tira esse moicano invertido que você fica parecendo um periquito azul. Tá ridículo. Mas o meu cabelo de rima. E outra coisa. Param de brigar, por favor. Parem. Senão eu desmaio de novo. Mas a culpa é dele. A culpa é dela. Sua. Mas Franzinha, ela vai desmaiar de novo. Tá. Mãe, ó, a gente promete então que não vai mais brigar, tá? Isso. Ai, já tô me sentindo tão melhor. Ai, que bom. Ai, que bom. Era isso, é o coração. Ajudar a mãe. Ai, levanta. Isso. Já sarou? Bem, saiu bem assim? Que estranho. Franzinha, eu admito, tá? Eu não tava gostando de ficar brigado com você. Lógico, né, Wizinho? Eu sou a melhor irmã do mundo. Não se acha também, tá? Você sabe. Mas, que é verdade. É, eu gosto de você, sim. É, ô, Toninho, vem comigo. Bora. Amiga, oi. Escuta, agora que eu voltei, né, falar com o Izinho, tô muito feliz, eu preciso fazer comprar uns looks novos, sabe? Tipo, vamos no shopping? Não, você vive no shopping, tem roupa que você nunca usou. Nossa, amiga, eu te pago um milkshake. Ah, então vamos. Eu não acredito, amiga. Eles estão juntos de novo. Calma. Ela beijou ele. Calma. Ai, amiga, sempre que você vê o João com a Mirella, você vai ficar assim? É que toda vez que eu vejo aquela menina com o João, eu vejo que eles estão mais próximos de ficar junto, de namorar, sabe? E você sabe que eu gosto dele. Sim, você gosta dele, mas eu sei que o João não gosta da Mirella. Então por que a Mirella sempre tá com o João? Porque ela tenta ficar com ele, mas não significa que ele tenta ficar com ela. Espera. Que isso, amiga? Resolveu desenhar de uma hora pra outra? É isso! É claro que é isso! É isso? Isso o quê? Essa menina é maligna. Como assim? Pensa bem. Primeiro, ela fez você perder a fama. Perdendo a publi do Bubble Açaí. Verdade, amiga. Depois, ela fez você e o Izinho brigarem. Nossa, como eu não tinha pensado nisso? E isso fez a brecha pra que ela pudesse se aproximar do João. Como eu não pensei nisso antes? Acho que a Franzinha vai ficar super feliz. Eu tô achando muito estranho uma coisa, sabe? Tipo assim, meu, a minha mãe do nada cai no chão passando mal e aí levanta e sai andando. Tipo, isso não é normal. Eu também achei bizarro. É. Você ouviu alguma coisa? Eu ouvi, parece barulho de palma. Deve ser coisa da nossa cabeça. Tá, eu vou começar a criar outra letra de música agora, entendeu? Porque, cara, eu tô começando a... Improvisação. A improvisação. Eu preciso ganhar, sabe, as batalhas de rima. Nossa, vai ter umas batalhas de freestyle mó massa. Deixa eu ver. Luizinho, eu ouvi de novo. Eu acho que tem alguém batendo palma aí. Será? Tá, vai lá ver que eu tô no raciocínio aqui, entendeu? É, palma. Hoje eu vou ficar com calma. É a Cupido. Ai, meu coração. Preciso avisar o Izinho. Nunca caia no caminho das pedras. Izinho! Você não sabe quem tá aí. A Cupido. E cadê ela?
Ai, meu, ela tá no portão. Você sabe que eu morro de vergonha, né? E ela é a menina mais linda que eu já vi na minha vida. Ela é muito linda. Tá, mas eu vou lá então abrir. Se você não tem coragem, eu vou. Vai lá. Vem, Toninho! Kel, é você! Oi, que saudade! Izinho. Leva pra mim, o Izinho tá tão pesado! Tá, eu levo sim. É linda, né? É linda. Eu achei que eu ia ganhar um abraço agora. Tá, me ajuda aí. Ela voltou! Meninas! Olha quem tá de volta! Kel! Linda! Que saudade! Nossa, você demorou tanto, já tava ficando com saudade. Tava tirando muitas fotos, maninha, tava ocupada. E aí, me contem, me atualizem de tudo, o que, que eu perdi enquanto não tava aqui? Tá, precisamos sentar, fala. Tá. Me contem tudo. Sim. Nossa. Então. Conta. Não sei se você conhece a Mirella. Não, não conheço. Não, mas nossa, essa menina, ela faz de tudo pra me deixar triste, pra me deixar pra baixo. Eu não aguento mais ela. Nossa, já odeio ela. E ela consegue, viu? Fez a Fran perder a publi do Bubble e ainda brigar com o Izinho. Gente, então quer dizer que ela fez a minha digital influencer preferida sofrer? Sim. Ah, isso não vai ficar assim. Ela sempre tem os melhores planos. O que será que ela vai apontar, hein? Vamos começar do começo. Do foco do problema. Me expliquem uma coisa. Por acaso isso tem alguma coisa a ver com o João? Ai, é claro, né? Sim. Então quer dizer que o ponto fraco das duas é o João. Então, eu só preciso descobrir de quem que o João gosta. Ah, o Izinho deve saber, não deve? Porque eles estão, tipo, super juntos fazendo a música. Verdade! O Izinho! O que foi, Franzinha? Ah, Kel quer falar com vocês. Oi, Kel. Venham aqui. Então quer dizer que você é amigo do João? Parece que o Toninho não gosta dele, né? É, não liga pro Toninho, não. Ele tem ciúmes do João. Tá, a única coisa que eu quero saber é se vocês sabem, por acaso, de quem que o João gosta. Ah, isso é fácil. De quem? De você. De mim? Sim. O João gosta de mim? Ai, Kel, você é a cupido. Todo mundo gosta de você. Todo mundo. Você não sabia disso. Tá. Já sei o que fazer. Podem ir embora. Tá. Pode ir. Então isso vai ser mais fácil do que eu imaginei. Ela é muito linda, meu. Meu Deus, é meu coração. Tá, Toninho. Vamos falar baixo. Eu preciso pensar em uma coisa. Ó, eu quero saber do que elas estão falando. E se a gente colocar a mão? A mão não dá. Deixa eu ver. Não dá. Você não tem alguma coisa? Aquele negócio de... De sentir o coração. Sei que os médicos usam. Isso. Eu tenho embaixo da minha cama. É isso mesmo. Esse número aqui. Oi, João. É a Kel. É o seguinte, como eu te acho muito legal, mas assim, eu sei que a gente não se conhece muito bem, né? Aliás, a gente só se viu uma vez, mas como eu cheguei de viagem, vai rolar uma festinha do pijama na casa da Franzinha e eu queria te fazer um convite. Eu queria te convidar pra ir. O que é que você acha? Claro que sim, Cupido. Eu topo na hora. Vai ser quando? Vai ser às 19 horas, tá? Óbvio, pode contar comigo.
Eu vou estar lá. Até mais, tá? Beijo. Vai fazer uma festa do pijama. Yes. A gente vai ver a Kel de pijama. Ele topou! A Mirella vai morrer de raiva. Vai. Não, mas espera, gente. A festa do pijama vai ser em casa. Então temos que deixar tudo lindo pra gente gravar vários stories. Ela vai ficar morrendo de medo. Ai, tô amando isso. Eu não tenho que vir, não, né? O que foi? Tá, eu venho. Pode deixar. Mas com uma condição. Qual? Eu quero pipoca com manteiga. Claro, tudo bem. Você imagina como ela deve ser linda de pijama? Meu, deve ficar linda. Gente, maravilhosa. Gente, eu vou fazer uma festa do pijama. Vocês estão convidados, tá bem? Tá. Festa do pijama. Uau, é, do pijama, né? Tá. Ah, tá. Tchau. Nem precisava ter ouvido. Cara, vou ficar muito bonitão. Ah, eu não vou poder usar o samurai frontal. Eu prometi pra minha mãe. Tá, mas... Vou ficar bonitão. Vai, pode ir pra sua casa e a gente se vê hoje à noite, então. Beleza. Vou tomar um banho, me trocar. Até a noite. Até. Uou. Preciso pensar em outro penteado. Samurai duplo. Olha, meninas. Então eu vou sair, porque eu tenho um encontro. Um encontro? É, vocês só tentem não quebrar tudo, tá? O que que a mamãe falou pra você? Eu não posso contar, segredo é segredo. Mas eu sou sua melhor amiga. Ela também. Eu não posso contar, segredo é segredo. Meu Deus do céu. Tô bonitão, né? Fala a verdade. Ui, dinossauro com samurai duplo. Gostaram? Tá bem estranho. Inveja. Opa! A campainha. Ah, eu não vou não, vou atender. Acabei de sentar. Eu vou. Daqui a pipoca, eu seguro pra você. Não come tudo, hein? João! E aí, Franzinha? Como é que você tá? Também. Tudo certo? Pode entrar. Pode tirar o chinelo aí mesmo? Vou deixar aqui, hein? Isso. E aí, como é que tá a festa? Tá bombando? Tá ótimo, mas vai ficar melhor agora. Olha. Vamos lá. E aí, galera? E aí? Oi. Tudo certo? Oi, Kel. Oi, João. Opa, tô chegando. É, galera, eu vou nessa. Ô, Toninho, não, meu. Oi, por que ele foi embora? Cara, eu vi que ele olhou pra mim meio assim, a hora que ele viu que eu tava aqui. Ele tem alguma coisa comigo? João, deixa isso pra lá, cara. Depois eu resolvo com ele. Toninho anda com umas ideias meio erradas, sabe? Ele anda com a cabeça meio esquisita. Não liga pra isso não, cara. Depois eu falo. Não, tá bom, então. Franzinha, você me disse que ia fazer stories da festa do pijama? Verdade, eu tinha esquecido. Peraí, deixa eu ligar aqui, pera. Aí.
Oi, pessoal! Olha só quem tá aqui comigo, João, né, João? E aí, galera, ó, estamos aqui na festa do pijama, tá top demais. Mas aproveitando que estamos aí, ó, me sigam lá nas redes sociais, João Anésio, pra vocês ficarem por dentro das minhas músicas, né, Franzinho? É isso mesmo, gente, segue ele lá, tá? E a festa aqui tá um arraso, tá tudo lindo, né, Luizinho? É, e eu tô aqui com o samurai duplo. É, tá meio estranho. Mas então, é isso aí, pessoal! Que você falou? Nada, não. Nada, Wizinho. Deixa eu postar aqui, pera. O quê? O João tá com a Franzinha na casa dela? Como assim? Ah, não. Não acredito. Nossa, certeza que ele tá afim dela. Aquela menina irritante conseguiu de novo o que ela queria. Mas será que ela descobriu o meu plano? Amiga! O quê? Olha só quem viu o Stories. Primeira! Temos um troco naquela bruxa? Sim! Meninas, não é interrompendo vocês não, mas posso conversar sós com a Cupido? Tá. Pode falar, João. Não, sabe o que é? Que não dá pra falar aqui. Tem que ser meio secreto. Quer ir lá na garagem? Tá, então tá. Vamos lá? Vamos, né? Faz aqui. Amiga, será que o João vai dar em cima da Kel? Ai, eu acho que não, Franzinha. Ele sabe que você gosta dele, ele não ia fazer isso aqui na sua casa. É, ainda mais que a Kel é, tipo, sua melhor amiga. E eu gosto dela e ele também é meu amigo. Pensa, se ele é meu amigo, ele não daria em cima da Kel. Eu fiz uma música pra Kel. Deve ser outra coisa que eles vão conversar. Kel, vem cá. Sabe o que é? É que eu fiz uma música pra você. Uma música? Pode mostrar? Pode, né? É assim, ó. Eu conheço esse sorriso lindo. Seu amor sempre será bem-vindo. Sei que tá uma confusão. Vai com calma, coração. Eu vim dizer, sabe por qual razão? Eu conheço esse sorriso lindo. Que palhaçada é essa aqui? Tá louco? Tá tocando a minha música. Sua música? Sim, fui eu que fiz a letra disso. Ah, eu vou bater nele. Eu vou bater... Eu vou... Luizinho, não, essa música é minha. Porque sua, tá louco? Que sua? Fui eu que inventei a letra. Luizinho. Vai embora daqui. Me solta, Franzinha. A festa do pijama, não briga não. Vai embora, eu vou embora. Quer saber? Aí, ó, leva a sua caixa, senão eu vou jogar no mato. Vou embora. Senhor! Ele roubou minha letra. Nossa, eu ia cantar isso pra Kel. Você ia cantar essa música pra mim, Luizinho? Ia! Mas nem de música romântica eu gosto. Mas, Kel... Eu sou super afim de você, você sabe disso. Mas nós somos amigos apenas, eu jamais ficaria com você. Deixa, não ligo. Mesmo você falando isso, eu nunca vou desistir, tá? Oi, João. Mas me fala uma coisa, o que, que você vê no Izinho? Por que você fica atrás dele? Ele é tão nada a ver. Ai, Mirella. Oi, tá bom, vou falar. Que encheção de saco, meu. Oh, meu Deus, não posso nem mexer no meu celular. Sabe o que é? Vou falar a verdade, então. Eu tô assim, Luizinho, por causa da Franzinha, meu. A Franzinha tem muitos seguidores e eu tô chegando que eu preciso da fama dela. Você entendeu? Mas eu posso te dar fama. Mas eu quero uma fama de verdade, me entende? Agora eu vou mostrar pro Izinho quem é o João de verdade. Eu sabia que ele não passava de um interesseiro. E aí, Wi? E aí, Tony? Ô, eu tenho que te contar uma coisa sobre o João. Ah, não. Esse moleque de novo, não. Ih, nem te mostrei o vídeo, já tá todo nervosinho. Que vídeo, Tony? Ó, não vou falar nada, vê com seus olhos. Sabe o que é? Vou falar a verdade, então. Eu tô assim, Luizinho, por causa da Franzinha, meu. A Franzinha tem muitos seguidores, eu tô chegando que eu preciso da fama dela. Agora ele mexeu, entendeu? Até com a Franzinha. Vou arrebentar aí. Meu Deus, vou ter que avisar a Franzinha. Fala.
Uizinho, o João só cantou a música pra Kel porque ele queria irritar a Mirella. Não é verdade? É verdade, Uizinho. Falei pra você. Você não acredita em mim? A gente é amigão do peito, esqueceu? Tá. Vamos, Tony. Nossa, muito obrigada. Eu achei que você tinha consideração por mim. Franzinha, sem palavras, meu. Agora que eu vejo tanto que você é linda por dentro e por fora. Ah, obrigada. Ele disse que me acha linda. E agora ele descobriu que a Kel não gosta dele. Ai, é isso. Tchau. Tchau, beijo. Ai, ai, Uizinho, você não acreditou no que a Franzinha contou, né? Claro que não, Toninho. Você acha que eu não sei a verdade? É claro que é mentira o que a Franzinha falou. Eu só não bati no João por dois motivos. Um, ia ficar ruim pra mim, né? E dois, a Franzinha gosta daquele cara. Mesmo que ele seja assim, ela ia acabar ficando chateada comigo, entendeu? Então... E sem dizer também que violência não se resolve em nada. Não adianta nada. Difícil, meu. Não se preocupe, ninguém irrita a minha pequena Franzinha. Eu já pensei em tudo. Ai, você tem certeza que você vai fazer isso, Kel? Uhum. Ai, será que vai dar certo? Claro que vai! É o que eu sempre digo pra minha irmãzinha Julie. Eu sou ótima como amiga, mas eu sou melhor ainda como inimiga. Posso saber do que vocês estão falando? Ai, não é nada demais, filha. Nada demais, não. Eu tô aqui conversando com a Kel, sua amiga, que, aliás, eu adoro. Eu também te adoro, tia. Nossa conversa sempre é demais. Ótimo. Então quer dizer que vocês estão falando algo de que eu não posso saber, é isso? Nada disso, não. Não, né? Tá, sei. É, Kel, agora vem comigo pra gente tirar uma foto bem linda pro meu Insta. Tá bom. Tchau, tia. Tchau, Kel. Depois a gente conversa mais. Isso. Tchau. Ai, que bom. Agora eu sei que a Franzinha tá protegida depois que a Kel chegou. Muito, muito nada a ver isso. Ah, menina! Franzinha! Toninho, mostra. Não, a gente tá indo tirar uma foto agora pro Instagram. Mostra, Toninho. Mostra o quê? Fran, tem um vídeo aqui, não é um dos melhores. Mas olha, dá uma olhada no que o João falou de você. Vai, mostra, pode mostrar, mostra. Olha também, Kel, olha. Sabe o que é? Vou falar a verdade, então. Eu tô assim, Luizinho, por causa da Franzinha, meu. A Franzinha tem muitos seguidores, eu tô chegando que eu preciso da fama dela, você entendeu? Não acredito nisso, gente, sério. Eu já tava na cara, né, que ele era desse jeito. Ele é um falso, tava na cara, você que não percebeu. Agora que eu escutei da boca dele falando... Ai, deixa quieto. Só se interessou pela fama da minha irmã. Tadinha. Ai, Kel. Gente, eu acho que não foi uma boa mostrar o vídeo pra ela. A verdade é sempre uma boa. Tem que falar a verdade sempre. Deixa que eu cuido disso, tá? Deixa que eu cuido dela. Tá, vai lá, Kel. Ainda bem que a Kel tá aí. Cara, eu acho que ela vai ficar muito mal. Esse João também. Franzinha, não fica assim, amiga. Eu não gosto de ver você assim. Poxa, eu cheguei de viagem, eu quero aproveitar a minha amizade com você. Aproveitar os melhores momentos da gente. Não fica assim, não vale a pena. Ele não te merece. Você vai ficar assim mesmo por causa daquele mala? Ele não merece uma lágrima sua, amiga. Ai, amiga, mas esse tempo todo eu acreditando num amor. E tipo... Eu vejo aquele vídeo, eu não tô acreditando, sério. Amiga, ele é um falso, ele é um interesseiro. Você, na verdade, se livrou dele, amiga. Ele é um interesseiro, é muito difícil encontrar pessoas de verdade hoje em dia, sabe? Ai, mas por que que as pessoas só se aproximam de mim por causa de interesse, por causa da minha fama? Amiga, é por isso que você tem que dar valor pros seus amigos. Nós estamos aqui, os seus amigos que te amam de verdade, sabe? Eu tô aqui, amiga. Eu sei, mas eu não tô falando de amizade. Eu tô falando de amor. O amor da minha vida. Você entende isso? Amiga, não tem como ele ter sido o amor da sua vida. Você vai encontrar várias pessoas pra amar. Isso é fogo de palha, é paixão, amiga. Isso passa. Não é amor. Ele é o amor da minha vida e pronto. Ai, como a vida é difícil. Meu filho. Oi, mãe. O que tá acontecendo aqui?
aqui. Eu tô sentindo uma energia esquisita, eu não tô gostando disso. O que que é, hein? Ai, é a Franzinha, mãe. Sabe? Ela descobriu que o João não gosta dela. Só tava se aproximando por causa da fama. Agora ela realmente descobriu isso, entendeu? Mas como ela descobriu, gente? Então, tia, fui eu que ouvi a conversa dos dois. Olha, dá uma olhada. Eu tenho um vídeo aqui. Oi, falsa. Ixi, o que, que a amiga feia da Franzinha tá fazendo aqui? Uma pessoa tão feia como você tá fazendo perto de uma pessoa tão bonita como eu? Ai, Mirella, vamos parar de ser falsa pelo menos uma vez na vida e fala a verdade. Você não gosta do Bubble Açaí. Ué, e por que você quer saber isso? Isso não é da sua conta. Ai, Mirella, todo mundo já sabe que é uma mentira. Fala a verdade logo. Ah, quer saber? Eu não gosto daquele lugar mesmo. Só tem gente chata, o açaí tem gosto de terra. Pensa num lugar chato. Obrigada. O que você tá fazendo com esse celular, menina? Para com isso. Tira a mão do meu celular. Apaga isso. Não. Ah, meu Deus. Eu não acredito que eu caí nessa. Desde que aquela cupida apareceu, tudo nesse lugar tá dando errado. Olha só, não tô tendo lucro nenhum. Você reparou que eu só tenho uma camisa? Ai, o movimento tá meio difícil mesmo. Tá mesmo. Né? Sabe por que eu tenho só essa roupa? Porque eu não tô vendendo. Eu tô precisando de dinheiro pra comprar roupa. Olha só, só prejuízo, prejuízo, prejuízo. Cadê meu lucro? Tinha que tentar fazer alguma coisa pra melhorar isso, né? Olha lá, tem cliente chegando. Por favor, vai atender. Senhor Bubble, eu preciso te mostrar uma coisa, olha. É importante? É um vídeo da Mirella, olha isso. Ah, quer saber? O que ela tá dizendo? Eu não gosto daquele lugar mesmo. Só tem gente chata, você tem gosto de terra. Pensa num lugar chato. Uma falsa mesmo? Eu investi nessa menina. Pera aí, eu vou ligar pra ela agora. Isso. Não é possível, eu não confio mais em ninguém. Por isso que eu tô com tanto prejuízo. Liga pra ela, vai. Tá. Deus, Bubble Açaí. Desse jeito vai cair. Alô? Mas senhor Bubble, eu só falei aquilo porque eu tava muito nervosa. Não quero mais conversa com você. Já foi cancelado. E é isso! Loira, falso. Prejuízo, prejuízo e só prejuízo. Se você não quiser ter prejuízo, eu tenho uma influenciadora ótima pra indicar. Muito melhor que a Mirella. Acho que eu já sei de quem você tá falando. É uma moça que tem uma mecha rosa da cor do açaí? Isso, a Franzinha! Franzinha é uma boa. Deveria ter feito com ela desde o início. Se quiser, eu te passo o número dela. Calma. Ó. Você tem o número dela, hein? Tenho. Uma boa. Deixa eu ver. Boa, vou ligar pra ela agora. Eu posso? Isso. Claro que eu posso. Você não vai atender, não? Não, eu não quero falar com ninguém. Tá, então deixa que eu atendo. Alô? Senhor Bubble? A Franzinha não vai conseguir atender agora, não, que ela tá um pouquinho mal. E. Não, eu vou falar com ele, senhor. Só um minutinho. Ué? Alô? Sim, é a Franzinha. Quer falar comigo? Tá. Já eu chego aí. Sim, tá bom. Tchau. Se o povo quer falar comigo. Eu até sei o que ele vai falar com você. Isso é coisa sua, né? Minha e da Julie. Tá, mas onde que ela tá que ela não chegou até agora? Eu tenho um voo daqui a pouco. Ah, não, mas ó, 5 minutos ela já chega, ela tá aqui do lado. Esses 5 minutos vão demorar quantos? 20 minutos? Não, ela já tá chegando. Cheguei. Oi, senhor Paul, tudo bem? Oi, Franzinha, tudo bem? Você tá procurando uma parceira pra divulgar o seu estabelecimento? Eu tô com umas ideias assim super demais, assim, que vai encher de gente. Tá, mas quanto que eu ganho nisso? Eu quero saber sobre dinheiro. Ah, dinheiro? Ah, eu acho que sim, né? Porque vai vir bastante gente na sua loja e, tipo, vai dar dinheiro de qualquer jeito, né? Eu acho. Bom, se tiver muitas pessoas, não quer dizer que você vai me trazer dinheiro. Eu acho que sim, porque eu tenho muitos seguidores. Seguidores? Uhum. Isso é muito bom. Muito bom, você tem que ver. Eu preciso reformar aqui, fazer várias coisas. Sim. Eu acho que a gente pode fechar um negócio. Sério? Sim. Ai, que legal. Você tá contratada agora. Você vai ser a minha digital influencer. Ai, obrigada, senhor Bubble. Tá ótimo. Não precisa de abraço, porque eu preciso ver que eu tô atrasado. Tá bom. Mas obrigado por tudo.
Faça o seu trabalho que eu faço o meu, tá ok? Obrigada. Obrigado. Pode tchau. Deixar. Tchau. Ai, Deus! Eu consegui! Eu consegui! Vamos pedir uma saída, vamos. Deixa eu ver que parte pra você escolher. Eu vou querer o açaí do rei. Eu vou querer o açaí condensado. Eu vou querer esse açaí ninho, então. Tá, deixa eu ver. 12, 14, 15. Vai dar R$40, né? Não, capaz. Agora você é nossa parceira, você não paga nunca mais. Jura? Tá bem. Tá aqui, menina. Acho que esse aqui é o meu. Obrigada. Que delícia. Ei, deixa eu falar, eu tenho que te falar. Eu prefiro você mil vezes do que a Mirella. Ai, jura? Ah, obrigada. Vem, amiga. Ai, ela é muito fofa. Ela disse que preferia eu do que a Mirella. Claro, né? É óbvio. E aí, Julie, só falta o nosso plano, né? Uhum. Como é que tá? Já falei com o Izinho. Ele tá preparando uma rima que vai acabar com a Mirella. Eu não acredito. Vocês estão apontando mais? Boa. Tá bom, mas eu acho que você pode melhorar, hein? Melhorar? Porque você sabe, né? Ele é bom. Mas você é melhor, mas você tem que deixar ele no chão. Tá bom. Então eu já sei o que eu vou fazer. Pensando em tudo aqui, e se eu colocar tudo pra fora? Todas as coisas ruins que ele fez. Meu, vai ficar monstro, perfeito. Perfeito. Ele não vai ter resposta. Nossa, tá vindo. Lá. Nossa. A minha luzinha da ideia. Ó. Vai segurando. E aí, João? Você parece um bom amigo, mas você um bigo. Gente, eu preciso ligar pro João. Vou convidar ele pra festa surpresa. E é claro, é óbvio que ele vai cair igual um patinho. Tá, mas espera. Eu não tô entendendo. Como que a gente vai fazer o João passar vergonha? Você é famosa. Você tem um monte de seguidores. É só você fazer uma live, filmar tudo. Óbvio que ele vai passar vergonha. Verdade, ótima ideia. Parecendo uma calopsita. E verde. Mais respeito com o samurai frontal. Pior ainda. Luizinho, você não falou que não ia mais usar esse cabelo? É que hoje eu preciso desse cabelo. A minha rima, sabe? A energia que eu consigo com esse cabelo é de outro mundo. Então, aí eu nunca vou perder na batalha de música com o samurai frontal, entendeu? Se você quer passar vergonha, o problema é seu. Vergonha? Isso não é motivo de vergonha. Isso aqui é orgulho. Isso é um orgulho? Orgulho. Tá. Ele tá dizendo? Ai, vocês não entendem. Ai, vai logo. Liga pro João que tá ficando tarde. Vou ligar pra ele, peraí. A Kel? Oi, Kel. Tô bem, e você? Como é que tá? Ah, de boa. Festa na praça? Ué, cantar na praça? Estranho, mas vamos, é. Por você eu vou, você sabe disso, né? Combinado, então. Beijo, até daqui a pouco. Festa na praça? Povo doido. Vamos lá então, né? Mas cadê a galera? Será que eu tô no lugar certo, na hora certa? Bom, pessoal, estamos aqui na minha live ao vivo.
Olha só quem tá aqui, o João e o Izinho, que vai fazer uma batalha de música, né, Izinho? É isso aí! Hoje eu tô aqui pra te humilhar! Peraí, batalha? Na batalha! Como assim? Tô nem sabendo de batalha? É, você vai batalhar com o Izinho, né, Izinho? Eu e você, numa batalha de rima, hoje, ao vivo, com... Ó, 200 mil pessoas ao vivo! Não, oi, galera, tudo bem? Mas eu achei que ia ser um show aqui, batalha ao vivo, tá doido? Tem alguém com medo de batalhar com o Izinho, o MCWC! Tá com medo, João! Não, demorou então vamos. Então vamos batalhar! Fechou, então. Então vamos lá, vamos começar aqui. Agora vocês vão ver. Solta aí que eu quero ver então, tá, vai. Tá solto, não, vamos lá. Vou deixar até meu violão aqui que o negócio vai ser louco agora. Vai batalhar comigo no rap? Bora. Vai. Solta então, vai. Solta o beat, vai. Vai. E aí, João, prazer, eu sou seu novo amigo. Opa, brincadeira, porque você só olha pro próprio umbigo. Falsidade deveria ser o seu sobrenome. Então, nunca mais falar meu nome. Para e reflita, você é um cara sem sucesso. Eu só com um vídeo fiz 10 milhões de acesso. Minha vez agora, vai lá então, ó. Vem. Ei, garoto, você nem sabe cantar. Em qualquer lugar eu vou te ganhar. Você tem sucesso porque é uma piada. MCWC, nome de banheiro, só falta dar descarga. Uou, Izinho! Uhul! Então é assim, vai, Toninho. MCWC, sim, posso ter nome de banheiro, mas para de cantar esse seu som fuleiro. Olha só, o garoto perfeitinho. Ou será que é um monstrinho? Olha aqui, deixa eu te falar, isso aqui não é brincadeira, mas se quiser chorar, toma aqui uma mamadeira. O pior é ter pedido a minha ajuda pra fazer uma letra pra garota que você gosta. Aí eu te pergunto, quem é a verdadeira bosta? Vocês viram isso, pessoal? O Izinho acabou com o João. Olha só, o Izinho, só dá o seu nome aqui, ó. O Izinho, o Izinho. João, pelo jeito a batalha acabou. Quer saber? Vai embora também. Tchau. Tchau. Ficou bravo, pessoal. Ah, mas fala a verdade, pessoal. Ele mereceu, ele enganou a Franzinha, enganou eu. Uhum. Poxa, só pra querer ficar famoso. Só que todo mundo viu que o Izinho que é o... O Izinho. É isso aí. Tipo, o mais massa disso foi que, cara, assim, a galera inteira que viu a live compartilhou os vídeos. Olha aí, tem um monte de vídeo aqui, a internet inteira tá vendo, entendeu? Que é isso? Estranho. Mas lê isso aqui. Lê. Agência de Talentos de Música. Não é só isso. Essa agência é do MC Raivoso! Uou! Cara, eu vou correndo lá mostrar pra Franzinha, tá? Espera aí que eu já volto. Espera aqui! O que foi? O que aconteceu? Eu não tô me aguentando! Eu tô muito feliz! Por que você tá tão feliz? Olha... Eu não acredito! Parabéns, vizinho! Isso foi graças a você! Agora eu faço parte da produtora do MC Raivoso! Eu vou ficar famoso no mundo inteiro! Eu vou fazer a música que vai ser o hit do momento! Ah, maninha, você é demais! Vizinho, MCWC, hoje eu vou fazer uma música. Ai, vizinho. Pelo menos ele se deu bem. É, meu irmão está feliz. A Mirella foi desmascarada. Eu consegui minha parceria com o Bobo Açaí. Mas eu sinto um vazio tão grande. Mesmo o João sendo falso, ele é meu crush. Sou apaixonada por ele. Ai, como é difícil ser adolescente.
Oi, Franzinha.